Olá, seja bem-vindo a mais um boletim. No nosso programa de hoje, você vai conferir o andamento das obras da Praça Dom Cabral, lá no Santuário Basílica de Nossa Senhora da Piedade, em Caeté. E hoje vamos mostrar também um encontro da Reza da Novena Jubilar. Este que é um momento muito importante e que acontece no Santuário Basílica da Padroeira dos Mineiros. Tudo isso a partir de agora, já estamos no ar. No início de abril, começaram as obras de pavimentação na Praça Dom Cabral, que fica no Santuário Basílica de Nossa Senhora da Piedade, em Caeté. Melhorias que devem garantir uma maior segurança aos peregrinos que visitam o local. Confira! Os peregrinos que visitarem o Santuário Basílica de Nossa Senhora da Piedade terão mais conforto com a conclusão das obras de pavimentação da Praça Dom Cabral. Hoje a gente tem uma pavimentação em asfalto, e ela vai ser substituída por um bloquete intertravado, né, numa cor minério. É um piso que a gente está utilizando no santuário como um todo, padronizando e definindo as áreas de pedestre, né? A gente acredita que com a substituição desse piso, fica bem claro assim, visualmente para o pedestre, onde é a área de trânsito de veículos e a área do pedestre mesmo, né? Que a gente está privilegiando sempre o pedestre lá no alto do santuário. O espaço de 1.600 metros quadrados, próximo ao restaurante do santuário, vai ganhar um piso de maior conforto térmico. A nova pavimentação em blocos de concreto garante o bem-estar dos fiéis e respeita as exigências de tombamento do local. A escolha desse piso que ele vem sendo utilizado lá no alto da serra, né? Ele já foi aplicado na Praça Alcides da Rocha Miranda, que é em frente à Igreja Nova das Somarias, no Caminho das Dores de Nossa Senhora, no entorno da ermida, né? Então a gente vem utilizando esse piso em outros locais. Foi estudado com bastante critério, né? E é um piso que a gente teve aprovação dos órgãos de tombamento, IFAM e EFA, para estar utilizando. Não vai ter nenhuma intervenção na estrutura existente. Aquela rotatória com a imagem do Sescat permanece e também os acessos para o Caminho das Dores, para subir até o Alto da Ermida, acesso ao restaurante e Igreja Nova também vão permanecer. Daniela explica que a obra visa a diminuição do fluxo de carros próximo à Basílica da Piedade, além de demarcar os espaços dos peregrinos. Essa é a ideia do arcebispo, né? Desde 2009, quando a gente começou a interferir lá no Alto da Serra, o número de veículos, antigamente os veículos iam até na porta da ermida, né? Hoje já vão até essa praça. Acredito que daqui no futuro, nem nessa praça os veículos vão subir, apenas pedestres. Assim como a Praça Dom Cabral, outros espaços do santuário receberam esse mesmo tipo de piso, como a Praça Alcides da Rocha Miranda, que fica em frente à Basílica das Romarias, o Caminho das Dores e também as laterais da Basílica da Piedade. A conclusão para as obras que você viu na reportagem na Praça Dom Cabral, lá no Santuário Basílica de Nossa Senhora da Piedade, é de 60 dias. Todo dia 15, os peregrinos se reúnem na Basílica da Piedade para a reza da novena jubilar. O encontro deste mês foi dedicado aos leigos. Confira! Todo dia 15, os fiéis se reúnem na Basílica da Piedade, no Santuário da Padroeira de Minas Gerais, para a celebração eucarística e a reza da novena jubilar. Para dar mais força, para a gente ter mais fé, para a gente acreditar mais, entendeu? Que coisas boas vão acontecer para a gente. E se não acontecer, Deus dá força diferente, uma forma diferente, para a gente enfrentar as tribulações que vierem, né, para a gente. Durante o quinto encontro da novena, os fiéis rezaram na intenção dos leigos. 2018 foi instituído pela Igreja do Brasil como um ano dedicado ao reconhecimento dessas pessoas que prestam serviços à comunidade religiosa. Escolhemos o tema dos leigos e leigas como intenção especial deste quinto dia da novena que nos prepara para a festa da padroeira do Estado de Minas Gerais no próximo dia 15 de setembro. Exatamente porque queremos fortalecer com a força da nossa comunhão, da nossa oração, a maior porção do povo de Deus, leigos e leigas, cristãos, leigos e leigas. Por isso, orar por eles, especialmente nesse dia,
é pedir a Deus muitas bênçãos para que possam fecundar a sua cidadania eclesial como discípulos e discípulas de Jesus, mas a sua cidadania civil, porque temos uma enorme tarefa de construir uma sociedade mais justa e solidária. No Santuário Basílica de Nossa Senhora da Piedade, existe a Pastoral da Acolhida e da Adoração, que tem atuação direta dos leigos. No total, são mais de 40 pessoas que desenvolvem o trabalho missionário na Casa da Padroeira dos Mineiros. Efigênia coordena o grupo da Pastoral da Acolhida e há aproximadamente 10 anos faz o atendimento dos peregrinos que visitam o local. Magnífica. Sinto muito, assim, né, ter o prazer de participar hoje, cheio de paz, saúde para todo mundo. Edneia sentiu o carinho da comunidade religiosa do santuário. Morando na Escócia, a enfermeira ficou 20 anos sem visitar o local. O retorno à casa de Nossa Senhora da Piedade a emocionou. Eu me senti muito emocionada quando eu, por eu estar fora já há muitos anos, eu me emocionei porque eu senti uma paz, um calor humano, todos com um só objetivo. E me fez rever minhas raízes, né? Sandra também escolheu passar o domingo no Santuário Basílica de Nossa Senhora da Piedade. Sempre quando eu venho aqui, eu volto feliz, tranquila, né, com muita paz no coração, muito bom. Durante a celebração do dia 15, Dom Valmor também lembrou a importância do terceiro domingo do mês, dedicado aos colaboradores da Faço Parte, campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade, que em maio completa 10 anos de criação. Eu quero dizer a você que diz com alegria, faço parte da campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade, que no terceiro domingo de cada mês, como neste dia 15 de abril, terceiro domingo e domingo da Páscoa, rezamos de modo muito especial por você, devoto e devota, e dizer que nós precisamos da sua ajuda fiel e generosa para cuidarmos do santuário, para continuarmos a partir dele, através da Rádio América, da TV Horizonte, a Rádio e a TV da Padroeira, anunciar o Evangelho, proclamar a palavra e assim tocar os corações. Vamos juntos nessa obra. Vamos trabalhar para que todos os devotos em Minas Gerais, fora de Minas, possam dizer: faço parte da campanha dos devotos. Estaremos juntos e orando por você, que a Mãe da Piedade lhe acompanhe de modo muito especial, com muitas e copiosas bênçãos. Nosso encontro de hoje fica por aqui. Obrigada pelo carinho, pela audiência. A gente volta a se encontrar na próxima quinta-feira, a partir de 7h30 da manhã. Eu tô aqui relaxando um pouquinho, mas o Boletim dos Devotos da Piedade não tá de férias, não. Quinta-feira, 7h30 da manhã, eu espero por você. Até lá!